cidade que mora dentro do meu... Adroaldo Leal, Rede 98. Pessolano, você vem girando muito o elenco do Cruzeiro e hoje, após as modificações do segundo tempo, o time se perdeu um pouco em campo. O Uberlândia foi para cima, pressionou. Queria saber de você o seguinte, já pensando na próxima partida no domingo contra o Vila aqui no Independência, você pretende mexer de novo nesse time, colocar um time mais alternativo, como foi no jogo contra o Tombense, pensando já na estreia da Copa do Brasil? Ou você vai manter a base desse time de hoje? O que você pretende para essa próxima partida diante do Vila? Obrigado. Oi, boa noite para todos. Não, eu não vi tanto isso. Segundo tempo, seja o Uberlândia, seja o time que seja, sempre vai para frente porque vai perdendo. Mas nós não pegamos a bola como pegamos no primeiro tempo. Esse foi o problema de nós. Então ficamos longo, o time longo, de zagueiro a ponta. A pressão não era boa quando perdíamos a bola. E eles, jogando bola longa, complicaram um pouco a gente. Segunda bola pegava nele porque estávamos longo dentro do campo. E aí foi o problema. Mas eu fiquei muito, muito tranquilo e muito contento com o jogo. Depois do time titular, eu, já falando do jogo também, eu estou colocando os melhores que eu vejo para sempre para o jogo que chega. Hoje colocamos um time, eu acho sempre que estão jogando são titulares. Depois podem ver um ou dois que vocês acham que seja titular, mas hoje os titulares jogaram. Domingo vão jogar de novo os titulares. Vamos trocar time, sim. Nós temos que saber que se queremos um time intenso, se queremos um time agressivo todos os jogos, é um campeonato muito longo. E se eu coloco sempre 11 jogadores, é difícil aguentar a pressão, todo o jogo, a intensidade de todo o jogo. Então, é isso. Pesolano, Sulimar Silva da Rádio Inconfidência e na Rede Minas de Televisão. O time do Cruzeiro tinha a jogada com o Vagninho pelo lado esquerdo na primeira etapa e depois você fez a inversão já no segundo tempo. O time não ficou muito torto para esse lado esquerdo durante o primeiro tempo, tanto é que você pediu a inversão para o outro lado nas jogadas? Não, ficou igual. Ficou igual. Capaz que participe um pouco menos o Vagninho, mas ficou igual. Intentamos fazer lo mismo, nada más que a veces también el time rival juega y arruma un poco. Mas jugamos igual primer tiempo, segundo tiempo. Paulo Pesolano, boa noite. Stefano do Portal Deus Me Dibre. Paulo, você novamente acionou muitos garotos da base do Cruzeiro nesse segundo tempo, né? Optou pela entrada do Daniel Júnior, pelo Vitor Roque também. Você pretende dar mais chances para esses jogadores? Eles podem pleitear essa vaga também no seu 11 inicial, no time que você pensa quando começar a Série B, por exemplo? Eles estão nesse páreo, você está testando eles e já vê neles esse potencial? Obrigado. Eu sigo vendo eles. Eu tenho que ver eles no jogo que tem um pouco mais de pressão, né? O jogo não estava definido e eu queria colocar eles também como juegan mayor presión, ¿no? Para que sigan creciendo, para saber si están ainda para participar más. Mas ellos están jugando, están en el primer time, están jugando, así que yo estoy viendo con muy buen óleo, digamos, para que ellos sigan jugando. Así que nada, estoy viendo ellos, mas están participando, entonces quiere decir que están pronto para jugar. Boa noite, Paulo. Thiago, do Super Esportes. Eu te peço licença para fazer uma pergunta que não está diretamente relacionada ao jogo, mas ao futuro do Cruzeiro na temporada. Eu gostaria de saber se a não escalação do Maicon como titular nesta noite tem alguma relação com a eventual negociação com o Santos e se você foi informado pela direção se há, de fato, chance desse jogador deixar o Cruzeiro neste momento. Muito obrigado. Não, eu queria ver a Oliveira por direita. Ele jogou passado e havia jogado por esquerda. Y para no jugar con Maicon por izquierda, jugué con Brock y Oliveira para ver ellos juntos. Yo no sé nada, ainda ninguém falou para mí. Thiago Valu, canal Cruzeiro Esportes. Paulo, dos jogos, pelo menos, que você fez em casa, esse segundo tempo, Cruzeiro, com algumas dificuldades, o Uberlândia causou problemas. Na sua opinião, o que faltou para a equipe conseguir manter o nível de apresentação da primeira etapa? E se a parte física acabou contribuindo para que o desempenho não fosse o mesmo da primeira etapa? Obrigado. A parte física vai ir
vai ir custando para os jogadores, porque nós seguimos trabalhando forte. Por mais que cheguemos cada três dias, os jogadores estão trabalhando muito. Então, às vezes pode ficar cansado, mas nós temos que ficar bem para o jogo de brasileiro. Esse é o primeiro. E depois, o segundo, o problema mais grande é que não tivemos a bola, como tivemos no primeiro tempo. Ele pressionou um pouco mais, temos que jogar mais rápido, mais fácil, e hubiéramos tenido a bola mais tempo no campo deles. Aí foi o problema de por que o segundo tempo não fomos, como falando, superiores no sentido de não jogar no campo deles, mas o segundo tempo fomos muito superiores, porque nós pudemos haver feito dois, três goles mais fácil, erramos goles muito fácil. Então, se notava no marcador, ia ser capaz que melhor o segundo tempo, porque tínhamos as chances foram mais claras para nós. Mas não foi um time contundente dentro do campo do rival, mas o time foi superior no segundo tempo também.